Esse aparelho faz algum barulho? Eu comprei um e faz um barulho conforme a função. E se aumenta a intensidade, o barulho vai aumentando. Gostaria de saber se é normal ou não. Para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Esse é um quadro novo aqui no canal, onde eu vou trazer respostas em vídeos para as perguntas que vocês me mandam aqui nos comentários. Se você está chegando agora e não faz a menor ideia de quem eu sou, muito prazer, eu me chamo Melissa Mourão, sou fisioterapeuta, especialista em disfunções da coluna vertebral e aqui no digital, na internet, eu falo muito sobre os massageadores elétricos e como eles podem te auxiliar em casa para aliviar as suas dores. Esse vídeo, então, eu vou responder a pergunta da Magna e eu acredito que seja a dúvida aí de muitas pessoas também. Então, vamos entender como que isso acontece e o que você pode fazer a respeito. Primeiramente, então, a gente precisa entender que os massageadores elétricos, eles podem sim gerar algum tipo de ruído, né, durante o uso por conta do motor interno que eles têm, né, e por conta também dos mecanismos de vibração que eles utilizam para gerar o estímulo e com isso realizar a massagem. Só que o nível desse ruído ele pode variar de aparelho para aparelho, e isso pode ser influenciado por várias questões, pela qualidade da fabricação, pelo desgaste do dispositivo ao longo do tempo, até mesmo pelo design do seu aparelho. Outro ponto também importante que a Magna pontuou aqui é que o nível de ruído ele tende a aumentar à medida que você aumenta a intensidade da massagem. E isso acontece porque o motor ele precisa trabalhar mais intensamente para te fornecer essa massagem mais potente que você está buscando. Então, esse aumento desse ruído, ele está relacionado à potência que você escolheu para sua massagem. Agora, se você perceber que esse ruído ele está anormal, então é importante você investigar. Pode ser que alguma peça esteja solta, né, ou desgastada. Então, isso pode estar causando esse ruído excessivo. Então, respondendo a pergunta de uma forma bem objetiva e bem clara, direto ao ponto, é normal sim que os massageadores elétricos eles emitam algum ruído devido aos seus componentes internos. Só que se você reparar que está, né, acontecendo um ruído excessivamente alto, né, ou fora do comum, então eu te aconselho a investigar ou até mesmo suspender o uso. Se esse vídeo foi útil para você, em retribuição eu te peço o seu like e te convido a se inscrever aqui no canal para não perder nenhum conteúdo. Para você que ficou até aqui, foi um prazer estar com você. Muito obrigada pelo seu tempo e eu te vejo no próximo vídeo.